Hello, kids. How are you? Espero que vocês estejam great. Bom, e aí, vocês estão prontos para mais uma aula de English? Are you ready? Bom, a aula de hoje vai ser bem legal, porque hoje nós vamos lembrar dos números, yes, dos numbers de 1 a 10, que a gente já aprendeu lá no começo do nosso book. Só que a gente também vai aprender mais números. Yes! A gente vai contar até 20, para ter bastante. Para a gente poder comprar bastante brinquedo, bastante moeda, bastante objetos. Ok? Então, para a gente se preparar para contar bastante, eu trouxe um vídeo para vocês. Esse vídeo vocês já conhecem, é o vídeo dos penguins. Para a gente lembrar, para contar de 1 até 10. De 1 até 10. Então, estão prontos para o nosso vídeo? Let's watch! Pessoal, gostaram do nosso vídeo? Vocês se lembravam dos penguins? Ah, eu adoro os penguins! Então, eu trouxe esse vídeo para vocês para a gente lembrar dos números de 1 até 10. Agora que nós já escrevemos o número de 1 até 10, a gente vai aprender os outros numbers. Yes! A gente vai aprender até o 20. Para aprender até o 20, eu trouxe um vídeo também para vocês, que é o mesmo vídeo que o Alex usou lá na escola dele. Yes! Eu vou mostrar para vocês esse vídeo, para vocês aprenderem junto com o Alex. Let's go! Let's count. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E aí? Vamos mais uma vez para a gente praticar? Vamos contar juntos. Let's count. 11, 11, 11, 12, 12, 12, 13, 13, 13, 14, 14, 14. 15, 15, 15, 16, 16, 16, 17, 17, 17, 18, 18, 18, 19, 19. 19, 20. 20, 20.
Acho que agora vocês já estão começando a pegar o jeito, hein? Ai, como é que a gente pode fazer para deixar isso mais fácil, hein? Tive uma ideia. E se a gente aprender outra música? O que vocês acham? Vamos lá? Vocês gostaram do nosso song? Ah, aposto que sim, ela é bem animada, não é? Nós podemos cantar mais vezes depois, eu vou mandar o link para vocês, tá bom? Agora que nós já praticamos um pouco os números, nós podemos usar o nosso classbook. Então, nós vamos usar este livro aqui, que é todo green, e nós vamos abrir ele. Let's open our books. To page 41, na página 41, ok? Então, nessa página, a gente conhece uma menininha, a little girl, que está juntando as moedinhas no cofrinho dela, olha só, para comprar um toy. Essa girl, ela quer comprar uma ball para ela jogar com os amigos dela, with her friends. A gente tem que escutar ela contando as moedinhas e contar junto com ela. A gente tem que ir colocando o nosso dedinho em cada número para contarmos juntos. Vamos lá? Vocês estão prontos? Então, nós vamos colocando o nosso dedinho, ok? Vamos lá para contar junto com a girl, certo? Let's listen. Point and repeat. Listening 7. Listen, point and repeat. Vamos lá. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20.
20. Very good, kids. Well, kids, agora nós vamos para a próxima atividade. Let's go to next exercise, para o próximo exercício. O que nós temos que fazer? Oh, nós vamos contar as coins. Let's count the coins e escrever quantas coins, quantas moedinhas tem em cada bolinho, ok? Olha só, a primeira, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí a gente escreveu aqui no quadradinho o número 6, o número 6, ok? Então é isso que nós vamos fazer. Vamos fazer o number 2 juntos, ó. Vamos contar. Tive uma ideia. Para a gente não perder as contas, vamos fazer um risquinho em cada moedinha que a gente contar. 1, 2, 3, 4, 5. Contamos 5. E aí a gente vai escrever aqui o number 5. Very good. Então, agora o que vocês vão fazer? Vocês vão pausar o vídeo para tentar fazer esse exercício aí no book de vocês sozinhos. Uma dica que a teacher pode dar para vocês é fazerem isso, fazerem uma marquinha para não perder as contas, para não contar nenhuma moeda mais de uma vez. Então, vai fazendo um risquinho com o seu lápis para você conseguir contar todas as moedas sem repetir, ok? E aí, depois, você dá play novamente para conferir se você contou certinho, ok? Pause o vídeo. Bom, agora que você já deu play novamente, nós podemos conferir as respostas juntos. Vamos lá? Eu vou fazer uma marquinha em cada moedinha que eu contar e vocês vão contando junto comigo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. There are 13 coins. Então, a gente vai escrever aqui. 1, 2, 3, 13. There are 13 coins. Então, a gente vai escrever aqui o número 13. 13. Vamos para o próximo. Next. Vamos para o number 4. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 coins. Então, a gente vai anotar aqui. Eu espero que vocês tenham contado direitinho o número 16, number 16. Vamos para o próximo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Olha só, tem 5 moedinhas nesse bolinho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. There are 10 coins. Então, a gente vai colocar o número 10 aqui. Very good. Agora, nós vamos pro último. Let's go to last one. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 coins. Good job, kids. So let's write here. 19. All right. Very good. E agora, para finalizar, a gente já pode fechar esse book e pegar a nossa Play-Doh. Yes! Let's get our Play-Doh. Bom, pessoal, para essa atividade, nós vamos utilizar Play-Doh, ok? Massinha de modelar.
Do you like Play-Doh? Well, então, nós vamos ter que fazer 20 balls. Vamos usar a nossa Play-Doh para fazer 20 bolinhas, 20 balls. Vamos combinar de fazer um pouquinho de cada cor? Yes! Então, eu posso fazer umas 5 blue, umas outras 5 bolinhas red, usar um pouquinho de yellow, usar um pouquinho de green, um pouquinho de white, para a gente fazer 20, ok? Let's go! Então, vocês pausem o vídeo para fazer as bolinhas de vocês, eu também vou fazer as minhas. O meu já está pronto. E de vocês? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 balls. Well, pessoal, agora que a gente já fez as nossas balls de Play-Doh, a gente pode utilizar elas para montar um brinquedo, para montar um toy. Olha só, eu posso fazer um bonequinho. Yes! Eu usei 1, 2, 3, 4, 5, 6 balls. Hello, kids! Yeah! Eu posso montar um ursinho, se eu achatar elas. Ok? Vocês podem utilizar a imaginação de vocês. Use your imagination. Ok! Não se esqueçam de contar juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 balls. Oh, kids, essa aula foi muito divertida, eu gostei. Eu adoro brincar de Play-Doh. E vocês? Olha, se vocês não tiverem Play-Doh em casa, vocês também podem fazer a mesma atividade utilizando pedacinhos de papel, ok? Então, vocês podem cortar e fazer as 20 bolinhas para contar de 1 até 20, ok? Mas, infelizmente, agora está na hora de dizer bye, kids! See you next class! Bye!